Oi, gente, tudo bem com vocês? Gente, olha só onde eu tô aqui, ó. Que lugar é esse, hein? Vocês sabem, né? Eu tenho esse, tipo... Deixa eu mostrar pra vocês. Ai, que cara de sono é essa? Eu, hein? Gente, eu acordo com o olho vermelho, não sei por quê. Ó, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Gente, eu tô montando... Se vocês acham legal. Tô montando um cômodo aqui, nesse espaço, tipo... Um quarto, não é um quarto, não, é, poderia ser um quarto, poderia ser uma sala. Antigamente aqui era uma sala, tá vendo aqui, ó? Não, dá pra ver, ó. A mulher botou a cama, não, aqui, ó. Aí eu queria botar a cama, só pequena que eu tenho aqui, e montar um quarto, não sei, qualquer coisa. Ali em cima não alugaram, tipo, tá o mesmo valor, assim, sabe, daqui. Eu não vou pra lá porque aqui é maior, né, passo, ok. Espaço pro gato, mas gente, é uma tentação, hein? Quem quiser alugar, eu passo com o gato. Falando em gato, gente, eles estão com gripe, acredita? De novo, ó. Eu dei ração pra um gato que fica aqui fora e botei esse pratinho aqui, né? Aí, acho que eles comeram o mesmo prato e pegaram gripe, né, Sininho? Tá os dois começados, não tá no início ainda, né? Bom, aqui, olha só. Tô fazendo aqui, ó. Tá vendo aqui? Eu botei uma cama aqui. Eu quero botar essa cama ali, naquele, sabe, fazer um cômodo a mais. Tipo um quarto, né? Um quartinho. E não, gente, ninguém vai morar comigo, pá. É, falei, tá, meu irmão, enfim, já se resolveu. Mas é isso, eu queria ter um espaço. Eu quero botar aqui, ó, de verdade, sabe, o negócio. Mas aqui não é posto. Enfim, é isso. Olha aqui os pães, que lindo. É, deu uma queimadinha embaixo, mas tudo bem. Aquele é muito rápido, gente. Você bota no forno. 10 minutos, eu acho que antes. Já tá pronto, ó. Até queimou. Mas agora tá gostoso. A vida é muito irônica, né? Muito irônica. A vida é muito louca. Tipo, eu, né, passei um drama todo, né, por conta do meu score. Que quem me acompanhava lá no meu Instagram via eu surtando toda hora, porque eu ia alugar um negócio, aí o score não passava porque tava abaixo de 500, né? E por esse motivo eu não alugava nada, mesmo com comprovação de renda, mesmo com tudo, o score era um fator decisivo. Entende? Aí é porque meu score baixou, né? Tinha baixado, tava podre, horrível, não, enfim, vários fatores aí. E eu comecei a negociar várias dívidas, né? E comecei a pagar. O problema, gente, que é assim, a dívida. Olha só que louco, né? Pra quem nunca mexeu com isso, eu falo, tem cuidado. Cuidado, porque tem empresa. Tem gente, juro pra vocês que isso aconteceu comigo. Não sei se eu fui vítima de golpe. Eu não sei se isso é comum. Eu não sei se. Não sei. Só sei o que aconteceu comigo. Eu fui negociar uma dívida com a empresa. Aí eles negociaram. Eu achei que fosse a dívida toda que eles estavam negociando. Gente, não. Eles estavam negociando uma parcela da dívida. Uma parcela. E eu só fui descobrir depois, né? Que eu falei, não, é porque assim, você negocia a dívida, aí automaticamente, meio que seu nome. Ele meio que limpa, não é que limpa, ele. Enfim, né? Ele volta. Enfim, eu não sei explicar, mas parece que ele limpa o nome. Assim que você começa a pagar as dívidas. Aí eu percebia que meu score ficava subindo e descendo, subindo e descendo. Eu falei, gente, como assim? Eu pago as dívidas normal, pá. Aí eu comecei a receber mais proposta da mesma empresa. Proposta de negociação. Aí quando eu fui olhar, eu falei, como assim? Já tô pagando esse negócio aí. Aí eu entrei em contato, né, com eles, faço o quê? Fiz a reclamação no Reclame Aqui. Eles entraram em contato comigo. Aí a mulher falou que eu tinha negociado só a parcela referente ao mês tal, não sei o quê. Eu fiquei, gente, não é possível. Não é possível que. O certo é eles pegar assim, eles fazem a dívida, né? Eles pegam a dívida toda e. Faz um balanço lá, o quê? E você paga aquela dívida que parcelada, né? Não uma parcela. Não, imagina a cena: você comprou um celular, um iPhone, 5 mil, 10 vezes de R$ 500. Aí você para de pagar, entende? Aí tá lá, 5 parcelas faltando. Aí eles entram em contato com você pra negociar a parcela número 6. Aí você paga a parcela número 6. Eles entram em contato pra negociar a parcela número 7. Aí, entenderam? Foi isso que aconteceu comigo. Não sei se foi um golpe. Não sei se foi, sei lá. Se isso é comum. Só sei que, né? Mas enfim, consegui, né? Consertar. Não tudo, né? Tô consertando. E agora, gente, meu score tá subindo de novo.
A vida é muito louca. Se o meu score tivesse com essa pontuação, vou mostrar pra vocês. Com essa pontuação de agora, nada disso teria acontecendo. Gente, um monte de coisa não teria acontecido. Um monte de coisa entre maio. Pera aí, ó. Abril, maio, junho, julho e agosto. Gente, um monte de coisa nesses meses não teria acontecido. Se eu tivesse feito. Não, se o meu score tivesse com a pontuação que tá agora. E aliás, o meu score, ele subiu a pontuação um mês depois que eu me mudei. Por que a vida é assim comigo? Gente, minha vida assim. Gente, eles sempre, não sei, sempre me trola, sabe? Sempre me apronta comigo, porque não é possível. Um mês depois. Eu gosto daqui, eu amo aqui, tal. Mas o processo para chegar até aqui, eu passei por coisa, muitas coisas ruins, ruins, entende? Entre abril, maio, junho, nesses 3 meses, passei por muita coisa ruim. Eu gastei dinheiro para que eu não, enfim, né, que eu não, entenderam? E é isso. Deixa eu ver aqui, ó. Eu gosto, gente. Eu amo esse lugar. É maravilhoso. Mas enfim, o processo para chegar aqui foi complicado. Aqui o meu score. Tá vendo aqui, ó? Seu score está bom. Só que, deixa eu ver aqui o histórico. Cadê? Aí tem que dar pra mostrar o que não deve. Olha aqui o histórico do score. Gente, olha só pra isso. Presta atenção. Tá vendo isso aqui, ó? Ó. 14, ó. Tá vendo? 15 de maio. Olha meu score quanto tava. 415. Aí, com esse score daqui, eu não conseguiria alugar nem barraquinho de R$ 100 invadido com esse score. Eles não alugam, gente. A imobiliária não aluga mais se você tiver score baixo. Acabou. Ponto final. Pelo menos aqui em São Paulo. Aí, ó, 13 de maio, ó, 14 de julho, foi quando eu me mudei. Nessa época eu tava desesperado, achando, procurando lugar pra morar, porque eu não queria mais morar com minha família, pra não sei o que, um monte de coisa. E o único lugar que eu achava era tudo, né, pagando adiantado, tal, não sei o que, enfim, né, com o proprietário. Aí o que acontece, ó, um mês depois o meu score, gente, aqui, ó, um mês depois, ó, cadê, ó, um mês depois o meu score sobe para 576. Com esse score daqui, ó, eu teria alugado todos os lugares, né, locais, enfim, que eu queria morar. Se esse score aqui, ó, tivesse sido nesse mês, eu teria alugado vários lugares. Aliás, se fosse antes, se fosse aqui em maio, esse score daqui, ó, eu teria alugado tudo que eu queria. Tipo assim, não teria passado por um monte de coisa, por um monte de humilhação. Não teria passado por um monte, sabe, de coisa, enfim, né? Pessoas, pá, problemáticas, enfim. Se eu tivesse esse score. Ó, aí agora tá subindo, tá vendo aqui, ó? Subiu de novo hoje. 594, rumo a 600, né? E é um score bom isso daqui, né? Tanto que meu crédito tá até subindo, meu cartão de crédito. Mas, gente, a vida é muito doida. Por que isso aqui não vai acontecer 3 meses atrás? Às vezes eu penso, será que isso tudo é, tipo, pra eu aprender as coisas, sabe? Não sei, aprendizado, entende? Você tá. Serve como lição? Será que isso serve como. Eu penso assim, gente, que isso serve como algum tipo de lição pra mim. Pra eu amadurecer e tal, deixar de ser menina assim, pá, não sei o que, essas coisas todas. Mas por que eu tenho que passar por isso? Essas coisas ruins. Por que eu não posso amadurecer e passar por coisas ruins? Esse é o meu problema. Eu queria passar por tudo e não. Eu queria amadurecer, ser uma pessoa bem, entende, assim, sensata, madura e adulta, sem passar por coisa ruim, mas, gente, não dá. É só assim que acontece comigo. É, vou continuar aqui, né? Com certeza não vou sair daqui, eu adoro esse lugar. Mas assim, né? Ridículo isso, porque o meu score não subiu antes. Eu teria evitado tanta coisa. Tanta coisa. Aguinha aqui, ó. Já beberam água hoje? Gente, essa garrafa é muito boa, eu adoro. E pior que, ó, não cai água. Minha pele tá muito boa. É o meu protetor solar, todo dia passando agora. Bom, é isso. Daqui a pouco eu tô aqui de novo com vocês no próximo vídeo. Vou decidir o que eu vou fazer. Se der a louca, eu faço os dois: a receita e a janta. É isso. Beijo e até mais tarde, gente. Tchau, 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 tchau.